Caminhamos para o final do Grenal 411, 52 minutos e 35 segundos. Vai terminar o clássico 411 sem gols. Prepara-se, Jefferson. O Internacional consegue um ponto precioso fora de casa. O Grêmio tanto faz como tanto fez. A bola cai no ataque do Internacional. Cortou de cabeça outra vez o Jeromel. A bola voltou. Bandeira apontou a saída dela. Zapa, acabou. Termina o Grenal 411 na Arena. 0 para o Internacional, 0 para o Grêmio. Futebol Porto Alegrense, estamos todos nós frustrados, torcida brasileira. Matheus Dávila e Diogo Rossi.